Entrou aí um linha e o carro tá fazendo um barulho quando liga. Ó. Mas aí precisamos definir questão de orçamento para o cliente. Poderia ser a bomba ou o kit de distribuição. Vamos lá, o menino vai falar pra gente aí em marcha lenta quanto ele tem que dar. Em marcha lenta tem que dar 2,5. 2,5 de marcha lenta. Então, tá certo. Quando acelera ele tem que dar 4 bar e meio. Acelera aí, El. Olha lá. Isso aí. Então aqui já vamos definir o diagnóstico para o cliente. Valeu? Segue a vinheta. Bom, a gente retorna, né? O cliente autorizou. Fico muito feliz aí que os clientes confiam no nosso trabalho. Tem amigos aí que precisa mandar por WhatsApp, tem amigos que precisa mandar vídeo, foto, não sei o que. Eu só apenas passei pro cliente e depois eu vou fazer uma filmagem e vou expor no YouTube para ele poder acompanhar. Bom, aqui ó, não entendi muito bem, já tá toda solta? Se tiver toda solta pode arrancar. Não entendi muito bem por que dessas colas aí. O que é isso? Cola. Isso aqui? É cola. Parece que entupiram aqui para não sair aqui, porque aqui tá quebrado. Botaram uma fita aqui. Essa mangueirinha vai pro coletor. Pega no coletor de emissão. Aí como quebraram aqui, eles entupiram aqui para não sair óleo aqui. Vapor de óleo. É, vou até ficar quieto. Bom, vamos seguindo. Então tá aqui o kit. Aqui tá o interruptor de óleo, né? Porque vaza ali também pelo interruptor de óleo. Aqui tá o kit, ó, completinho. As engrenagens, o esticador, a corrente e os dois encostos, dois tensores. E fiquei triste, realmente agora fiquei triste. Vou ter que ligar para ele e falar para ele que tem mais essa história da tampa. Mas seguimos, vamos continuar. Continuar na desmontagem, tirar agora a lateral aí para poder botar o carro no sincronismo, né? Seguindo aí o procedimento dos 4 tempos para a gente poder botar no sincronismo e seguir as marcas. Aproveita que tu tá fazendo um vídeo aí. Parafuso frouxo. Parafuso frouxo aí, ó. Se você ver aí, você vai. Tá vendo? Parafuso frouxo, solto. Do que? Do esticador ou do cabeçote? Não, do esticador. esse parafuso aqui daquela palhetazinha lá da corrente. Tá. Mas acho que eu não vou conseguir filmar bem porque a lâmpada. Tira essa lâmpada que de repente você consegue filmar melhor. Não, acho que dá pra fazer aqui. Não, tranquilo, beleza. A gente vai seguindo o vídeo. Eu realmente fiquei sem chão agora com esse negócio dessa tampa, com essa cola aí. Mas vamos ver o que a gente vai ter que fazer pra gente poder proceder e dar sequência. Bom, seguimos, vamos ali desmontar agora a lateral pra poder dar uma solução no carro do amigo. Ai, não aguenta esses meus guris, não. Essa rapaziada aqui é muito top. Bom, já viram lá a tampa de tucho. Aí nós estamos desmontando aqui embaixo. Aí o que eles também me chamaram para mostrar. Olha lá. Tudo solto, tudo. Tá solto, isso aqui é porque o parafuso tá lá em cima e não vai ser, mas tá solto. O parafuso lá em cima frouxo, aquele que eu te mostrei. Aí a pergunta é, de repente isso aqui tá até bom, mas aí já vendemos, já compramos, o cliente já autorizou, não tem como prever um incidente desse. Também não vou arriscar em montar isso novamente, né? Vamos remover, mas apenas para o cliente saber que alguém já fez uma intervenção, não tinha informação técnica, não tinha o conhecimento, de repente não sabia qual eram os 4 tempos, sabe?
Claro que eu sei. Isso aí. Então, aí dá isso. Precisamos trabalhar com informação técnica, tá? E aí depois vamos ver se isso aqui também acha pra comprar. Esse aqui, ó, bota ela um pouco mais pra cá. Olha lá, já tá meio corroído, acho que vai ser meio brabo achar, mas de qualquer forma vamos aplicar o que tem de melhor para o cliente poder rodar com o carro. E aí agora vamos desmontar a parte do filtro para a gente poder remontar o orçamento, porque o orçamento inicial era de um carro que o motor nunca tinha sido mexido. Cada dia aparece uma coisinha diferente para poder aí agora nos atrapalhar e aumentar tanto o valor do serviço e mais o trabalho. Beleza? Aí aproveitando, vou depois fazer um comentário, um videozinho só da tampa e toma aqui com o nosso amigo, beleza? Senhor Célio, da Bastos Juntas. E fizemos a aplicação de uma junta num Ford Ka 3 cilindros e ele havia me falado dessa nova tecnologia da junta dele. Então, falei, já que você está no Rio, traz aqui para mim. E aí ele me trouxe, só dar uma rápida explicação sobre essa nova junta e vamos aplicar, vamos dar o feedback para vocês se é boa ou se é ruim. Não temos, igual dizem, como é que eu vi falando esses dias, não temos político de estimação, também não temos junta de estimação, apenas aplicamos a que realmente nos atende. Ô Anderson, essa junta de silicone ela é ótima para ser colocado quando existe a canaleta igual essa aqui, ó. Essa junta tem um encaixe, então quando a junta tem um encaixe, devemos aplicar a junta de silicone, porque ela é uma junta flexível, veda mais por mais tempo. Então encaixou essa junta de silicone, abaixo produz ela azul para se destacar da ABM, da borracha nitrílica, e essa junta ela tem uma durabilidade maior. E o que acontece? Quando ela tem um pouco de empenamento, ela compensa o empenamento da tampa, porque a tampa é plástica, ela acaba esquentando e empenando um pouco, beleza? Entendi. Então nós vamos colocar ela para fazer o teste. No próximo vídeo nós falamos se deu certo essa junta ou não. Isso aí, então estamos aí com o representante da Bastos, meu muito obrigado e vamos seguindo com a nossa saga. Aqui já virou uma saga esse linha e-torque, né? Então muito cuidado com a mão suína que acabam prejudicando o trabalho de um bom profissional. E aí nas conclusões, estamos retirando o cabeçote. Primeiro cilindro, quarto cilindro. Tira junto aí, bonito. E aí vamos tentar mostrar aqui o que aconteceu para depois, quando o cliente ver o vídeo, ele entender. Aqui, ó, o parafuso é um parafuso na guia de encosto de um lado e da guia de encosto do outro. Desse lado aqui, ó, estragaram a rosca. Desse aqui tá perfeito e desse estragaram. Então vamos levar agora no torneiro para ele tentar fazer. Se não tiver, não conseguir fazer, aí começa a ficar difícil a história. Mas seguimos para a tornearia. Eita, que deu trabalho! Isso, deu torque. Voltando ali, bota a lâmpada ali, ó. Olha lá. Esse pistão já todo limpinho, todo lixado. Bota a lâmpada aqui. Aproveitando, turma, vocês não podem lixar aqui, tá? Se vocês não forem fazer um serviço de brunimento, não forem trocar os anéis, você não pode fazer isso daqui. Me dá um parafuso aí, cadê o parafuso? Me dá um parafuso velho aí. Deixa eu dar outra dica rapidinho aqui. Aí a gente agora está resolvendo o problema da corrente, que eu vou mostrar aqui no cabeçote. Bota a lâmpada. E outra dica muito importante, quando for fazer um serviço desse, né, a gente troca os parafusos e tal, tudo coisa, mas peguem os parafusos velhos, depois de limpo, e em todas as roscas, insiram até o final, tá? E aí confirme se o parafuso está indo até o final. Por quê? A gente já pegou um amigo que não sei se não limpou por preguiça, ou o ajudante não quis fazer, ou se não é costume de fazer. Porque assim, né, mecânico, quando você fala, ele já fez tudo. E por que está dando errado? E aí os detalhes acabam definindo. Pega ali a serrinha ali, tira a serrinha dali, senão
depois acaba caindo lá embaixo para achar uma porcaria. Então é sempre importante fazer isso, ó. Dar uma lubrificada no parafuso e vai rosca a rosca. Uma vez aqui nós quase, né, infelizmente, oficina você não tem como fazer uma avaliação na entrevista, você tem que deixar o profissional trabalhar. E uma vez quase que tivemos um problema na hora de instalar no maré. O parafuso não foi até o final, não deu torque, e aí com isso o cabeçote ia começar. Se a gente não consegue definir, se o mecânico acaba não perguntando, a gente ia acabar não fazendo o serviço correto, não ia limparmos as roscas, ele ia dar um torque falso. Deu torque falso, já era, já esmagou junta. O trabalho aí acaba ficando perdido. E aí sempre vale a dica para vocês não terem problema. Todos que tiverem, é bom voltar, né? Que são os guias, que é ele que segura junto. Minha mão já está escorregando, eu não consigo mais tirar o parafuso. Cadê? Tem um pano aí? Aí, consegui. Tá? Então, dá uma limpada aqui. Aí. Todos eles você joga um pouquinho de óleo, limpa, dá um ar. São todos cuidados e critérios que depois te ajudam a definir e dar certeza na qualidade do serviço. Perde-se um pouquinho de tempo? Perde, mas melhor depois ter que perder todo o tempo e ter que remover tudo de novo e ficar na dúvida. Será que deu torque? Será que não deu? E vou te falar, Rio de Janeiro tá quente. Olha lá, o parafuso está indo quase todo ao final. Isso aí, olha lá, subindo lá o óleozinho. Ou até água, porque de repente a gente joga água, um pouquinho de gasolina para poder fazer essa limpeza aqui dos pistões. Limpa aqui para mim. Aqui, ó, ele já endureceu, ó. Olha o tal aperto falso, tá? Então, é sempre bom a gente revisar. Aí como é que a gente faz aqui? A gente vai um pouquinho, aí volta, pega depois com a chave, vai virando, aí tira um pouquinho. Olha o tanto de... aqui, ó. Isso aqui engana o torque. Beleza? Por isso que é sempre bom, turma. Esse ano assim que abrir eu vou participar, quer dizer, eu participo de todos, né? É sempre bom você participar de treinamentos. Existe um treinamento da Mali que ela te ensina isso aqui. Eu também estava vendo, eu não acompanho todos, eu vou tentar ver também. O nome do rapaz acho que é Marcelo Ferreis, da Takao. Só que ele faz em vídeo, ele faz no YouTube. E ele também ensina bastante dicas, ó. Pode limpar. Aí você vai limpando até que o parafuso chegue lá no final. Beleza? Então aqui ele vai continuar, senão o vídeo vai ficar muito longo. O que eu queria mostrar também, bota a lâmpada aqui. Era o cabeçote lá, o parafuso aqui. Parafuso aqui. O problema foi nesse parafuso aqui, vamos ver se a gente consegue tirar, ver se você consegue tirar. Ver se a gente consegue tirar e mostrar aí que o menino quando montou, o outro profissional no caso, né, de uma outra oficina, acabou que ele estragou a rosca lá. Um pedaço ficou quebrado, não tem jeito, tá vendo? Tira esse daqui pra te mostrar como é um e o outro.
entendeu? Olha lá como é ele originalmente. E ó a lasca que o menino quebrou porque o parafuso trabalhou errado. Aí o que o torneiro fez? Aumentou a rosca. Esse lado vai trabalhar com um parafuso acho que um pouquinho maior para poder compensar esse problema, tá? Aí fizemos já medições aqui com o teste na água, né? Eu boto água, não boto gasolina, depois eu perco a gasolina. Boto água, boto a ferramenta de pressão, boto as velas e vejo se não tem vazamento nenhum. Já mostrei, aditivo Tirreno, depois vamos botar um limpa radiador, filtro de óleo. E aí vamos começar a montar agora, dar início ao processo. Vamos só terminar de limpar todas as roscas que o sempre importante o mecânico fazer para não enganar na hora do torque. E aí assim vamos dando início à montagem de mais um motor com excelência, tá? O motor se monta assim, padrão, primando por todas as informações técnicas que a gente aprende nas palestras, nas visitas às fábricas, no bate-papo, com a literatura. Daqui a pouco eu vou baixar aqui a literatura dos torques. Vamos só esperar ele agora terminar de fazer a limpeza de todos eles para a gente seguir. Fazer a instalação da tampa agora. Junta nova. Certinho. Utilizar o torquímetro, já está no torque certo, torque de 1 kg, só torquear agora. Parafuso da
Show de bola. Tampa instalado. Agora só vamos partir pro coletor para poder fazer a instalação do coletor. Ai, ai, ô Fiat Linea. Bom, os anéis novos, né? Tentando limpar aí o máximo que deu, mas pelo menos na área onde vai ter a atuação junto ao cabeçote tá show. E aí vocês também vão prestando atenção que não tem cola entre uma base e a outra. Tampa não é nova, mas sem problemas nenhum. E aí até arrumamos uma outra tampa, mas a outra tampa eu não entendi, ela não encaixa, né? Não, era mais... A junta dela é diferente. A outra, essa tampa, a junta ela pega inteira. Essa daqui é só Só um filetinho. só um filetinho. E a tampa aqui tem detalhes diferentes, ó. Então beleza, tranquilo. Conclusão, estamos com duas tampas. Torquímetro tá ali já. Beleza. Já viu quanto é o torque desses parafusos? Dá uma olhada lá, Chegou a ver qual é o torque dos parafusos da tampa de ducha? E tem 1 quilo. 1 quilo. Vamos lá rapidinho, Elber. Só pra Dá uma gente. olhada lá. Acredito que é 1 quilo. Mas só confirmar. 1 quilo de pressão na turbina. É o da loja esse telefone que tá tocando? Quem é que tá ligando? Ah, tá. Ah, tá ligando pra ver o Doutor. Ah, esqueci. Aí tá ele lá ligando o celular pra poder ver o Doutor. Não sei se pra quem não usa, pra quem usa a gente tem a opção de deixar ele no telefone. A oficina tá cheia, mas graças a Deus poucos pepinos. Companheiro gás. Se não achar, corta. Se não achar de onde é, corta. Ah, é. Corta, joga tudo fora. Depois fala que é assim mesmo.
Sei que você ligou agora o que? O sensor de detonação? Não. Cebolinha de óleo. Interruptor. Interruptor de óleo. Ah, bom. Ah, bom. Cebolinha lá do Cascão. Ah, falando isso, colocou nova, né? Sim. Show. É muita coisa. Com esses índices que eles querem de emissões de poluente, é muita coisa que eles vão colocando nos carros. Bico injetor. Vou comprar aquelas grandonas, que aí você não precisa ficar tirando. Oi. Que isso, o estoque? Isso. Ah, tá. Então tá aí o estoque. Esse não. Parafuso de fixação do tampa de válvula, parafuso coletor de emissão. 2 kg, Mais. 2,89, 3 kg. O Couturier é brabo. Detalhes, aqui tá os detalhes do aperto do cabeçote. Esse daqui é da tampa de válvula. É, na verdade não é 1 kg, é 1,21 kg, né? Aqui, ó. Aperto da tampa de válvula, 1,21 kg. Isso aí, quando você tem informação técnica, você consegue discutir. Levanta ali, ô cabeça. Levanta o macaco ali, ó, senão vai ficar fechando o pessoal aí na passagem. Fecha a porta e levanta o macaco. Aí a gente encosta todos, encosta aqui.
Depois encosto o outro antes de dar os apertos finais. Filmaram o sincronismo? Filmaram, né? Ele tá 10 longa lá. 10 longa. Bom, então, deixa eu seguir na montagem aí. Que o braço começou a doer. Bom, demos o primeiro funcionamento e vazou água. Vamos lá colocar o filtro de combustível. Pode ir lá colocar o filtro de combustível. E eu fui ali buscar a válvula, né? Cadê a válvula velha? Me dá aí. Aí buscamos uma válvula original, que já vem com o anelzinho, já vem com o sensor, né? Seria um sensor, ele de determinado aquecimento, ele aumenta ou diminui o fluxo de água. Aqui, cadê a carcaça? A carcaça não tinha, tava assim. Não, a carcaça tá ali, ó. A carcaça tá no lugar. Então vamos tirar aquela carcaça ali, vamos trocar, filtro de combustível colocando no lugar, tampa, pegamos uma usada, mas pelo que funcionamos aqui, o motor armou ventoinha 2 vezes em bom estado. Os aditivos já estão ali. Acho que vai faltar aqui para mim a correia, né? Deixa eu pegar aqui. Já colocamos também o interruptor de óleo novo. E é isso aí. O carro chegou apenas para trocar uma corrente, um kit de corrente, que também não era o kit de corrente de repente o problema. O kit de corrente de repente poderia estar bom, mas como já estava tudo desmontado, o cliente já tinha autorizado, já tinha chego a encomenda, vamos deixar. Já desmontou, trocamos os parafusos novos, torqueados, bem apertados. E seguimos, né? Vamos aí dando sequência. Os bicos tiramos, tá na limpeza, pra gente deixar o carro em condições. O cliente super coitado, super agoniado atrás do carro, já tá 2 semanas sem o carro. Era um serviço de 3 dias. Mas amigo, a única forma de deixar em condições para você não ter mais aborrecimento é assim. Uns dias a mais na oficina, mas depois longos dias na sua garagem e nas estradas aí do Rio de Janeiro. Bom, agora é tudo trocado, tá tudo. Chega, vamos funcionar. Deixamos o carro aí um tempinho esfriando. Ver se agora vai dar o barulho. Antes de ligar, deixa eu ver se a temperatura aí tá baixa. Tá bom. Sabe ligar. Olha lá. Não tá totalmente frio. Mas, nossa, a temperatura externa. Olha lá. Brabo demais. Vamos funcionar ele. Aí. Acabou. Acabou o barulho. Vou ligar direitinho, tá no combustível líquido, né?
Fecha o capô lá, vamos dar uma volta lá. Tira esse aqui, ó. Pano aqui, pano ali. Vamos dar uma volta, enquanto isso eles vão guardando. Começar a guardar os carros, porque já estamos encerrando mais um dia. Nasce! Brigar com o homem, falar pra ele que a porta dele é um estouro. O ar funciona, será? 40 graus tinha que funcionar, né? Fecha os vidros aí, por favor. Ó, tá saindo da máquina aí, né? O vidro tá saindo da... Aí. Bota o cinto aí. Aí ele vai sair ali só com o ABS aceso, apesar que não tínhamos conversado nada sobre isso. Tá começando a gelar. Aí se não abrir, vamos dar uma indicada pra gente ser os primeiros e já sair ali na... E aí já dá uma boa esticada de marchas pra ver se vai fazendo algum barulho, alguma coisa assim. Tá no gás ou na gasolina? Gasolina. É quando a gente sair, bota no gás pra ver como é que vai se comportar. Vai, abriu, vai, bora. Aí geralmente a gente sempre dá uma conferida em aperto de roda, apesar que não deixa mais disso, mas é sempre bom a gente conferir para o cliente não ter dúvidas. O amortecedor bate bem, né? Bate. O carro, não sei se eu filmei, o carro tem 96.219. O ar tá gelado. Coisas que são itens indispensáveis no Rio de Janeiro. Carro com motor bom e com ar estupidamente gelado. Normal. É isso aí, turma. Vou encerrando mais um vídeo. Espero que tenham curtido. O carro deu trabalho. Só Jesus na causa. Mas agora o cliente com certeza vai cuidar, vai ter um pouquinho de zelo a mais, porque vai doer no bolso, né? A finalização, a conclusão toda do serviço vai doer no bolso, então consequentemente agora ele vai olhar pelo carro. Os pedaços. Bom, então é isso aí. Agradeço a todos. Fico muito feliz. Compartilhe em suas redes sociais.
divulgue o canal. Fico muito feliz em já estar sendo reconhecido em alguns locais onde eu vou, né? E aproveitando, pode vir falar comigo, pode vir conversar comigo. Só não pode ser de política, futebol e mulher, que isso não se discute, mas de mecânica, estou à disposição. Valeu? Tamo junto? Sempre. Um grande abraço. Até o próximo vídeo.